Seu frango. E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Lerdo. Galera, como podem ver, estou dentro de um avião, né? Fazendo uma viagem para Seattle. Uma viagem muito intensa. Estou indo conhecer o escritório de Xbox, para poder salvar e melhorar a plataforma Mixer. Porque vocês sabem, né galera, que eu sou sinistro. Então, eu estou fazendo essa viagem muito intensa, né? Para ir lá ajudar a Microsoft. Para vocês poderem desfrutar melhor da plataforma Mixer. Vocês sabem, né galera, como é que é, são as coisas. Então galera, já cheguei de viagem e agora estou aqui no escritório de Xbox. É tudo maravilhoso, galera. E eu consegui, né, consertar, melhorar a plataforma Mixer. A Microsoft agora tem meu apoio. Vocês sabem, né galera, que eu sou sinistro. Então, agora vocês vão poder jogar todos os jogos da melhor plataforma game do mundo, que é o Xbox, tá? BRKS Lerdo aqui pra vocês e um salve, galera! Oferecimento Carbico Moda Real. Ei, jovem, que dublê. Se você curtiu, é só se inscrever. Vários temas diferentes pra você ver. Só tem que é YouTube, mano, não é TV. Se fica de reinice, a porrada vai comer. Outros frangos pra ciscar e o jeito é pra correr. Fanboy fica louco, falando, passa mal. JR do Play, o vídeo nacional.